Desculpem não ter falado hoje muito com vocês, mas bem-vindos aos Vlogmas 2021. Vocês já devem ter visto o vídeo, porque eu vou pôr antes o vídeo de eu e a minha mãe montarmos parte da árvore. Depois vou deixar também algumas fotos. Pronto, eu tive explicação, fui jantar à casa dos meus avós com a minha família e agora vou abrir os calendários do Advento. Sim, porque este ano são dois calendários do Advento. Portanto, vamos lá. Temos o primeiro aqui, que é o de Harry Potter, que é de Legos. E temos o segundo, que é um calendário normal de chocolate. Ok, primeiro vamos abrir talvez o de chocolate, mas eu não consigo ver os números. Ok, tem aqui portas que não têm números. Bem. Vamos cá ver. Dião está aqui. Vamos ver se eu consigo abrir isto. Tem os bonequinhos atrás. Chocolate. Não quero sair. Como é que eu vou tirar este chocolate? O que será? Ah, já está. É um cavalinho. Vamos comer chocolate. Muito bom. Escolhi este calendário do Advento porque ele é muito fofinho. Tem os cavalinhos. Pronto. Agora este. Neste eu já sei o que é que foi. Porque eu vi uma Mafalda Criativa a abrir o seu. Portanto, vamos lá. Ok, isto é. Isto assim que se monta, que é das cartas. Quem vê Harry Potter percebe. E pronto, eu vou montar e é para pôr aqui. Então, vamos lá montar. Será que isto vai ficar bom assim? Não se aguenta. Aguenta-se. Deixa eu tirar esta roupa dos escritores. Eu estava a arrumar o meu quarto. Ou se calhar ponho-me assim. Está melhor? Deve estar qualquer coisa. Vamos abrir. Que fofo. Private Drive. Talvez com a tesoura é mais fácil. Deixa eu ver como é que é isto. É este aqui. Eu nunca tive legos. Acho, não sei. Não sei se já tive legos. Deve ter tido em pequenino, tipo. Que toda a gente em pequenino tem lá aqueles legos. Nem que sejam aqueles de bebê. Ai, foi uma peça de prata aqui. Ok.
primeira vez que eu estou a montar Legos. Claro que quando eu estava no hotel, quando era mais nova. Como é que eu. Ai, suposto eu pôr isto aqui assim. Sim. Ok. E a carta, pronto, ok. Portanto, fica assim. E a carta, ou vai por cima, ou. Ok. Fica aqui em cima, assim. Estão a ver? Acho que estão a ver que eu tenho então uma bobagem para ter. Portanto, o número 1 vai para aqui. E ficou. Assim. E é isso, pessoal. Bem, agora vou conversar aqui um bocadinho com vocês. É assim, pessoal. Eu este ano estou a gravar tudo com a câmera. Pronto. Estou a tentar melhorar a qualidade dos nossos vídeos, dos nossos vlogs. Para ser também bom para vocês, bom para quem vê. Porque se for também um vídeo muito interessante, ou um vídeo, tipo, mesmo a estética do vídeo, se não tiver assim grande coisa, depois não vão gostar. Ah, gostam dos meus óculos novos, pessoal. Tipo, eu já não gravo desde setembro. De setembro a dezembro. Pronto. Mas os meus óculos novos. E é isso, pessoal. Amanhã, mais um dia. Hoje foi feriado, dia 1. Portanto, amanhã, dia 2, tenho aulas. Vou ver o que é que vou gravar ou não. Espero que tenham gostado dos vlogmas de hoje. Apesar de. Pronto, ligeiramente pequeninos, mas espero que gostem deste novo formato de vlogmas e um formato que eu pretendo adotar para todos os meus vídeos. E é isso, pá. Espero que tenham gostado. Tchau, beijinhos, até amanhã.